We are boarding. Kami boarding on na. Hi guys. Kami boarding aeroplane on na. See you in Frankfurt. Bye bye. Saya mau tanya Nola, saya mau uluk tiana. Nola mau uluk di Frankfurt tiana. Kami mau tapali. Itu jam bira? Hi guys, kami malah lah tuh, kami malah orang isinya pura hela. Kami tuh tanah baling sama kami malah sedap tuh ya. Emang I'm pissed. Ini ya orang lah tenang. Apa sih? Tunggu. Ata saya. Wah, betul.
paling disuruh dengar mulai itu. Suruh pergi dah. Main. Oh. Sini yung mga liu date ni pas mong aku sami. Oh. Hey. Obrigada, moço, estamos acompanhando nessa viagem, meu treinador, meu Tony Fabiane, né? Vamos ver uma coisa aqui na casa. A minha irmã na parte, a Tuna é acompanhando o Fabiane, também me encerrando a viagem de Atam, filha Fabi Gal Mirai. Para que venha essa moça vai errar, me bem, mas com o Ricardo me prepara. Foi sim dia na parte de Miami, no terceiro dia na parte de Miami. A minha irmã, né, Jesus Cristo, né, Nara, muito respeito, Santo. Amém. Sagrada Família. Abençoe a nossa família. Padre, Padre, Padre,